Eu infelizmente também. Vou tentar falar mais rápido, coisas mais importantes. Vocês provavelmente perceberam que eu não sou brasileira, não sou daqui, eu sou da República Tcheca. Então, desculpem o meu sotaque e os meus erros, mas vou tentar explicar tudo direitinho. E se não der certo, eu posso falar em tcheco. Eu não sei isso. Me falou em tcheco. Ah, muito bom! Muito bom! Esse é um caso importante. Bom, então, eu quero falar só um pouquinho sobre ciúme. Em geral, a sexualidade humana é o meu foco agora, então eu vou até ministro várias disciplinas semestrais, três, na verdade, disciplinas só sobre sexualidade, relacionamentos e uma sobre orientação sexual. Mas hoje eu escolhi um tópico específico que é ciúme, que é aquela coisa interessante até para o público-alvo. E vamos ver então o que é. Com certeza é uma coisa que todo mundo já conhece, pelo menos da própria experiência. Então vamos tentar falar um pouquinho mais da perspectiva científica, psicológica e também da psicologia evolucionista. Então, o que é ciúme? Como eu falei, é um sentimento bem forte. Provavelmente todos vocês já sentiram em alguma fase da vida, em algum nível. Claro que existem vários tipos de ciúme, né? Aqui olhando para esses dois pequenos, eles também sentem bastante ciúme, estão brigando por atenção da mãe, mas agora eu vou focar mais no ciúme sexual e romântico. O ciúme ele também podia acontecer em qualquer momento do relacionamento, não só no começo, mesmo que no começo geralmente é mais forte, mas podia aparecer em qualquer momento durante os relacionamentos de longo prazo e também por várias razões. Alguns autores acham que ciúme é uma emoção, mas na verdade é um estado afetivo que pode gerar várias emoções. Né? Vocês podem agora pensar o que eu senti, né? Quando eu senti ciúme. Pode ser raiva, mas pode ser tristeza, pode ser até humilhação, por exemplo. Pode ser medo, desespero, né? Várias, ou até vergonha e culpa. Algumas pessoas acham que ciúme faz parte do amor, né? Que é uma parte necessária do amor. Pode ser que é um sinal de perda de algo que a pessoa quer controlar. Pode ser também perda de autoestima própria. Em geral, é um estado. Então, não existe, na verdade, uma definição que todo mundo aceitaria e usaria. Existem várias definições e ainda não tem aceite de uma definição só. Então, é um estado afetivo, mas todo mundo geralmente concorda que ele está gerado pela percepção de ameaça no relacionamento de um lado de um rival. Esse rival é muito importante, né? A gente pode sentir várias ameaças nosso relacionamento, mas não necessariamente por causa de alguma outra pessoa. Então, esse rival é muito importante no sentimento de ciúme. Eu vou voltar ainda um pouco, logo, para a perspectiva evolucionista, mas da perspectiva evolucionista, a gente acha que ciúme não é nada patológico, mas sim é uma adaptação. Ou é uma estratégia sexual. Isso não significa que todo mundo tem que sentir necessariamente ciúme nos mesmos momentos. Pode mudar e varia bastante entre as pessoas. Existem vários tipos de ciúme. Por exemplo, o Bremjoen da Holanda falou sobre, ou dividiu o ciúme entre três tipos básicos. O primeiro seria ciúme reativo, que é de verdade uma reação, né? Causada pela alguma situação específica, pelo comportamento do parceiro ou da parceira como alguma terceira pessoa. O ciúme ansioso são as preocupações. Poderia acontecer.
né? Pode ser que se ele sair com essas amigas, por exemplo, pode acontecer alguma coisa, né? Então é mais uma preocupação. E se um preventivo é de verdade uma prevenção, tanto faz se pode acontecer alguma infidelidade, por exemplo, ou não, mas a pessoa vai tentar prevenir qualquer tipo de envolvimento emocional ou sexual do parceiro com outra pessoa. Esse ciúme preventivo, ele, nesse momento, as pessoas podem até entrar, por exemplo, no celular, né, do parceiro, querem, na verdade, monitorar o comportamento do parceiro e querem controlar o comportamento do parceiro. Existem várias consequências do ciúme. O comportamento mais frequente provavelmente é a guarda do parceiro ou da parceira, ou seja, a pessoa ciumenta está tentando controlar o próprio parceiro, ver o que está fazendo e às vezes quer, por exemplo, tirar o parceiro da presença dos rivais atuais ou potenciais. O rival, ele é importante no sentimento de ciúme, mas ele não precisa ser necessariamente real. Então, às vezes, ele existe só na cabeça da pessoa ciúme. Às vezes, as pessoas com esse tipo de comportamento de guarda de parceiro vão monitorar redes sociais do parceiro, vão olhar com quem a pessoa está comunicando, falando, com quem ela está passando tempo, por exemplo, no trabalho ou até depois. Eles vão tentar monopolizar a atenção do parceiro, né? Que pode ser de forma positiva também, né? Podem dar, por exemplo, presentes, né? Flores, sei lá, ou pagar algumas passagens, por exemplo, viagens para o parceiro, para mostrar que simplesmente eu sou o único possível no mundo, né? Eu estou te dando tudo isso, então eu quero a sua atenção, 100% da sua atenção. Então, às vezes, a gente até está fazendo esse tipo de comportamento sem nem pensar que poderia ser consequência de ciúme. Mas, em vários casos, é de verdade. Competição com rivais, claro, pode ser uma das consequências do ciúme. A gente está competindo diretamente ou indiretamente com os rivais. Geralmente a competição não é direta ou agressiva, por exemplo. Claro, pode também acontecer, mas geralmente, em maioria dos casos, as pessoas vão tentar mostrar alguma parte negativa do rival. E às vezes é difícil quando o rival é muito atraente e rico e famoso e simpático e sei lá, tem todas aquelas características, inteligente, tem todas aquelas características boas, mas claro, a pessoa se inventa, vai achar alguma coisa boa, achar, inventar alguma coisa negativa sobre o rival. Quanto outras suspensões, mas não existe nenhum rival, isso já entra na parte patológica? Não, tipo, não. Tipo, patológica, você fala? É, sim. Eu estou ainda nas consequências normais, comuns de ciúme. Mas assim, a pessoa sente ciúmes, não existe nenhum rival e nada do tipo, a pessoa tem três pilotos. Isso já pode ser ciúme excessivo ou até patológico, sim. Tá bom? Vou passar para essa fase também. Nessa competição com rivais, a gente pode então tentar mostrar algumas características negativas do rival, mas também as nossas positivas, né? Então, de repente, a pessoa ciumenta vai vestir ou comprar alguma roupa mais interessante, mais cara, por exemplo, mais sexy, mais chamativa para o próprio parceiro, vai começar a usar maquiagem, por exemplo, ou, né, vai melhorar ou até mudar a sua própria aparência simplesmente para avaliar um pouco e mostrar que tem algumas partes melhores do que o rival.
Então, o ciúme per se não é negativo, principalmente, e faz uma parte importante, na verdade, dos relacionamentos, e ele com certeza em parte serve para manutenção dos relacionamentos. A gente tem a tendência a manter os nossos relacionamentos, especialmente relacionamentos de longo prazo. Geralmente as pessoas até sentem mais ciúme com maior duração dos relacionamentos. Porque quando a gente já investe bastante em alguma coisa, né, no relacionamento, nesse caso, a gente quer manter essa coisa, já é valioso pra gente já investiu muito, então com certeza a gente vai sentir mais ciúme se esse relacionamento de maior valor seria ameaçado. O ciúme patológico, como você já viu uma precedência, ele é excessivo. Claro que o ciúme que eu apresentei agora, né, foi aquele que a gente está comprando presentes e sei lá, melhorando a própria aparência por causa do ciúme, tudo bem. Mas ele pode ter também consequências muito graves, né? Ele pode ser perigoso, pode gerar agressividade, pode levar à violência ao próprio parceiro ou rival ou os dois. Ou até, na verdade, até outras pessoas. Então, e claro que não é só violência, né? Ele pode ter consequências graves como homicídio, por exemplo. E parece que bastante, que uma frequência grande de homicídios, especialmente feminicídios, assaltos ou mortes de mulheres, está causado pelo ciúme dos homens. Então, o ciúme patológico é infundado. Não tem, simplesmente não existe, provavelmente é individual. O parceiro ou a parceira não está mostrando nenhum comportamento conexionado com uma possível ou real infidelidade. A pessoa está muito preocupada com a possível infidelidade, mas muito preocupada mesmo. Provavelmente para o ciumento patológico, a melhor situação seria trancar o parceiro em um quarto, sem janelas, idealmente, e claro, sem redes sociais, né? Logicamente, né? Cortar completamente o mundo exterior do parceiro, e de verdade guardar o parceiro, controlar, monitorar o parceiro completamente. Alguns ciumentos patológicos nem deixam, por exemplo, o parceiro ir no banheiro com o celular na mão, né, para não mandar alguma mensagem para um rival possível. Alguns vão contratar hackers, por exemplo, eles vão saber exatamente quando o parceiro está falando com alguém, com quem, por quanto tempo, e às vezes eles vão, por exemplo, mandar uma mensagem e eles vão saber que ele está conectado à rede social, mas como ele não está respondendo, obviamente está respondendo ou falando com outra pessoa. Né? Então, todo, na verdade, qualquer tipo de comportamento do parceiro basicamente prova para o ciumento patológico que alguma coisa está acontecendo, mesmo que não está. Patológico seria mais a pessoa, tipo, ter, por exemplo, o controle de uma outra, tipo, ter outra na sua posse? Em parte. Depende muito, tem vários tipos de ciumentos patológicos, mas alguns sim, alguns podem fazer esse tipo de comportamento. Aqui em São Paulo tem uma clínica específica para os ciumentos patológicos, né? Meio recente, parece que tem muitos pacientes. Na verdade, eles precisariam mais terapeutas. Para dar conta. Então, é um extremo, né? Um comportamento completamente extremo. Existe nas mulheres e nos homens. É interessante que, como eu falei, as consequências de ciúme geralmente não são agressividade física, mas é interessante que, mesmo que as mulheres, em média, são menos agressivas fisicamente do que os homens. No caso de ciúme, elas podem ser até bastante agressivas fisicamente. Até mais do que os homens.
Bom, então, quem sente mais ciúme? Né? Quais as diferenças individuais no ciúme? Claro que existem várias pesquisas, mas não mostro minha pesquisas, eu vou mostrar só uma amostra pequena de uma pesquisa recente que a gente coletou aqui no Brasil com mais do que 5 mil pessoas. E a gente passou vários questionários sobre personalidade, sobre várias coisas e também sobre vários tipos de ciúme. E em geral, a gente achou que pessoas que são mais possessivas, mais dependentes, mais religiosas, como histórico de traição, especialmente do lado do parceiro, né? Ou seja, né? Se a pessoa teve parceiro que traiu. Pessoas com menor autoestima e menor tendência à variabilidade de parceiros sexuais, ela sente mais ciúme. Né? Então, foi bem claro e tipo, teve as correlações bem fortes em todas essas variáveis. Também a gente achou uma relação com orientação sexual nos dois homens e mulheres, e parece que pessoas não heterossexuais relatam menor ciúme. Outras pesquisas mostraram, por exemplo, que pessoas que têm uma autoimagem negativa também sentem mais ciúme. Pessoas que colocam um valor grande na atratividade física ou status também podem sentir mais ciúme. Agora a questão é, e os homens e mulheres? Vocês acham que tem alguma diferença entre homens e mulheres? Quem é mais ciumento? Os homens? As mulheres? Tecnicamente, a gente tem impressão que são mulheres. Parece que sistematicamente em todas as pesquisas, as mulheres relatam maior ciúme do que os homens. A diferença é significativa, a gente também mostrou, mas não é tão grande, mas existe. Aqui nesse gráfico eu estou mostrando de novo os resultados dessa nossa pesquisa, e a gente ainda perguntou sobre tipo de relacionamento, sobre sexo, né? Ou seja, essas barras escuras são mulheres, elas sentem mais ciúme do que os homens, que são os claros. E esses são três tipos de relacionamento. Esses são pessoas que têm relacionamento monogâmico, esses são solteiros, e esses são os que têm relacionamentos não monogâmicos, ou seja, por exemplo, relacionamentos abertos, ou fazem swinging, ou poliamor. E eles, mesmo que tenham essa diferença entre os sexos, mas em geral eles têm o ciúme significativamente menor do que os outros grupos. Né? Então parece que pessoas de idade que têm alguma propensidade, por exemplo, maior desejo sexual e menor ciúme, conseguem provavelmente entrar em relacionamentos não monogâmicos. Depois, quando a gente quis analisar o que é o mais importante, qual fator, na verdade, determina mais o ciúme. Porque agora eu joguei vários fatores, né? Autoestima, possessividade, sei lá o que. Mas o que é o mais importante? A gente, eu olhei para essa análise específica que mostrou que, de verdade, o tipo de relacionamento determinou, basicamente, o nível de ciúme. Então, pessoas não monogâmicas, de verdade, têm um nível muito menor de ciúme do que pessoas monogâmicas. Depois é a sociossexualidade, né? Aquela tendência para variação sexual e orientação sexual e religiosidade. Basicamente, esses quatro preveram ou se correlacionaram mais fortemente com ciúme. Né? Então, pessoas monogâmicas, religiosas e heterossexuais com mais tendência para relacionamentos de longo prazo, o comprometimento nos relacionamentos, sentem bem mais ciúme do que as outras pessoas. Bom, características de rival, claro, também podem aumentar ciúme, né? Então não é só, não são só as características pessoais do ciumento, mas também as características do rival que podem mudar ou variar na percepção de ciúme.
né? Geralmente a atratividade e popularidade em mulheres vai aumentar ciúme de outras mulheres, especialmente quando a outra mulher de verdade tem todas aquelas características boas, que ela é inteligente, ela é popular, todo mundo gosta dela, ela é bonita, né? Então isso faz muita diferença no ciúme de outras mulheres. Nos homens, a aparência física e popularidade não é tão importante como nas mulheres, mas parece que a fama e status socioeconômico vai influenciar bastante assim, nos homens. E aqui, o que vocês acham? Quem seria o rival mais perigoso, né? Quem seria o rival de uma mulher? Vocês acham que essa mulher seria mais, assim, mais difícil para aceitar perto do parceiro? Ou essa aqui? Essa aqui? Vocês provavelmente percebem que é a mesma mulher. A única diferença é a maquiagem. De verdade, os resultados mostraram que em média, né, a maioria de mulheres vão indicar essa mulher como maior rival. Então vocês podem ver que às vezes pode ser um detalhe pequeno, na verdade, na aparência, né, uma alteração basicamente de aparência que vai influenciar bastante o sentimento de ciúme. Também é interessante com a maquiagem, que por exemplo as mulheres maquiadas estão percebidas como mais promíscuas, mas elas não são. Então a percepção, né, ou a mudança de aparência pode mudar bastante também a nossa percepção sobre as pessoas. Agora, também tem variação intercultural no ciúme, né? Claro, eu mostrei algumas pesquisas do Brasil, mas basicamente aqueles resultados que eu falei mostraram várias outras pesquisas de outros países. Então isso não é nada específico para os brasileiros, por exemplo. Mas tem algumas diferenças. Por exemplo, parece que os homens americanos tiveram mais infidelidade sexual do que os chineses. Né? Então pode ter alguma. Ou mulheres rimba, né? Rimba são esse tribo na África e na Índia, especificamente. E parece que elas têm maior ciúme sexual do que mulheres em outros países. Também é interessante que em algumas sociedades poligínicas, né, onde um homem pode ter várias esposas ao mesmo tempo, elas sentem ciúme por causa de uma nova esposa do marido, mas isso acontece especialmente quando elas perdem status, né, como essa chegada de uma nova esposa. Mas em outras sociedades poligínicas, onde as mulheres até mais velhas, elas têm o status garantido, especialmente com idade, e com as crianças também, status de reprodução, elas não sentem muito ciúme. Elas até deixam, na verdade, o marido ter as relações sexuais mais frequentemente com as esposas mais novas. Elas se retiram desse papel e não relatam tanto ciúme, porque elas já têm o status delas. E do ponto de vista mais biológico, eu já mencionei que o ciúme então pode ser interpretado como adaptação. Relações sexuais por fora de relacionamentos estáveis sem consentimento. Essa é a diferença daqueles relacionamentos consensualmente não monogâmicos. A maioria, na verdade, de relações fora do relacionamento estável vão ser sem consentimento do parceiro. Geralmente a gente não vai perguntar, ah, eu posso dormir com aquele cara aqui, né? Mas vai fazer, sem o consentimento do parceiro, que vai ou não descobrir um dia. Então parece que esse tipo de relacionamento fora do relacionamento não consensuais, eles são chamadas como infidelidade ou traição, né? São aqueles termos negativos. Mas parece que são relativamente frequentes, não só nos humanos, em várias outras espécies que
que são, ou pelo menos no passado, estavam tratadas como monogâmicas, são também bem frequentes. Então, essas relações extraconjugais, o que elas podem fazer? Elas podem criar algum laço sexual ou emocional com outra pessoa e, por causa disso, logicamente, o parceiro pode abandonar, por exemplo, o relacionamento anterior ou a família. O que claramente acontece, parece que, na verdade, uma das maiores razões ou uma das causas mais frequentes de divórcios e separações hoje em dia é, na verdade, paixão, só que por outra pessoa, né, do que o parceiro estava. Então, sim, pode acontecer. E o ciúme, nesse sentido, está tentando eliminar, né, a ameaça, ou seja, o rival. Às vezes a gente não quiser eliminar o rival, tipo, matar o rival, ou bater, ou sei lá o quê. Às vezes a gente elimina o nosso parceiro, né? A gente vai falar, hoje eu esperei de verdade no bar com os seus amigos, vamos ficar aqui, vamos no cinema, somos dois, então vamos fazer uma janta romântica. Tudo bem, é tudo muito romântico, mas pode ser que é também uma das consequências de ciúme, né? Eu não vou deixar ela ali encontrar de novo esses amigos sobre quais eu não sei se são parceiros, ex-parceiros ou parceiros potenciais, né? Se é alguma ameaça, se é o meu rival ou não, melhor simplesmente mandar o meu parceiro só para mim. Agora eu não estou falando para vocês que vocês não podem mais jantar romanticamente só como parceiro, tá? Romântico mesmo, mas tudo bem. Então, o ciúme, ele está meio que mantendo o objeto da nossa afeição, o seu parceiro, e eliminando o rival. Então, como o David Bass, por exemplo, falou, o ciúme não é um sinal de imaturidade, o que foi uma das explicações psicológicas mais antigas, mas sim, é uma paixão muito importante que ajuda nossos ancestrais e provavelmente continua a nos ajudar a enfrentar uma hoste de ameaças reprodutivas reais. Né? Ou seja, os nossos ancestrais ciumentos provavelmente tiveram maior chance a manter o relacionamento de longo prazo e investir mais na prole. Ciúme não existe, então somos humanos. Isso é muito importante, né, para destacar, para a gente não pensar que só a gente é ciumento, né? Todas as outras espécies são poligâmicas ou poligínicas ou poliândricas. A gente também pode ser, a gente tem essa tendência, então por que só a gente sente ciúme? Mas não é isso, parece que, não existe muita pesquisa sobre ciúme em outras espécies. Também é um pouco difícil, né, perguntar como vocês querem observar ciúme. Mas tem umas tentativas, por exemplo, nesse tipo de macacos monogâmicos, e parece que ciúme existe especialmente em espécies que são mais monogâmicas. Então, especialmente nessa ciúme, por exemplo, fizeram umas situações, né, que eles simplesmente pegaram e eles criam essa espécie de titi, né, na família de calicebos. Eles criam os casais por longo prazo, geralmente até por vida inteira. Então, no jardim zoológico, eles simplesmente pegaram mulheres, colocaram em outro lugar, pertinho, né, para outro coitado ver, e colocaram outro macho, por exemplo, com uma fêmea do casal. E eles observaram o que o outro macho, o parceiro dela, vai fazer. Parece que ele teve uns comportamentos bem específicos, não muito agressivos, isso é interessante, não muito agressivos, mas ele estava mais chamando a atenção dela. Então, eles também tiveram vários comportamentos específicos, não somos os únicos. E, logicamente, que esse comportamento que impede a fêmea ter relações sexuais com os outros machos aumenta a chance do macho cuidar da própria prole biológica. Então, geralmente, o ciúme, se é de verdade, investiga ou testa nos machos, nos homens. Por
porque eles não têm certeza da paternidade. Eles nunca sabem que a criança é deles mesmo. A mãe sempre sabe. E por causa dessa incerteza de paternidade, os machos têm a tendência a guardar mais as parceiras. Mas, como eu falei, as mulheres, por exemplo, elas são até mais ciumentas. Uma questão de tem alguns animais que quando eles perdem um parceiro, eles não tentam ficar com nenhum outro e eles até se esquecem. Sim, tipo, mas por que esse comportamento? Mas isso não tem muito a ver com o ciúme. Ah, sim, é porque tipo, eu fico pensando, tipo, ah, assim, tem algumas questões, tem que esquecer, tipo, existe a ausência, mas também tinha que ficar assim. Sim, então assim a gente faria uma ponte pro estudo de amor, por exemplo. Tem várias espécies que criam esses laços de longo prazo, exclusivos, né, com uma outra, com outro indivíduo, e fica na vida inteira mesmo. E, na verdade, esse pair bonding, ele funciona que nem os humanos. Então, o parceiro, por exemplo, a presença do parceiro, ele ativa algumas partes específicas do cérebro, especialmente que está conexionada com a ocitocina. As pessoas se sentem bem em presença do parceiro. E sem o parceiro não se sentem bem. Até depois de uma separação, que por exemplo a pessoa não iniciou, ainda está apaixonada, gosta de outro parceiro, mas ele ou ela separou, vai sentir dor física. Né? É de verdade uma dor, sei lá, quando você corta a mão, entendeu? Às vezes as pessoas até falam que perder uma perna seria mais fácil do que perder um parceiro. E às vezes mesmo que, por exemplo, os humanos, quando eles não se suicidam depois da perda do parceiro, depois de ser morte, por exemplo, ou separação mesmo, elas vão deteriorar psicologicamente e cognitivamente, especialmente os homens. Normalmente as mulheres, depois da separação, se estão de boa, mas os homens não tanto. Eles deterioram muito. Mas essa é outra questão. Então, na verdade, o mesmo funciona nas outras espécies monogâmicas. O sistema de pair bonding é fisiológico e evoluído. Então, as fêmeas também claramente sentem ciúme, um pouquinho por outras razões, né, para não perder, não para correr o risco de cuidar de uma prole que não é biologicamente delas, mas para não perder os recursos ou o investimento do pai, né, do macho, que pode ser às vezes também proteção, por exemplo, do macho. Né? Por exemplo, outra espécie de macacos aqui locais, dos saguis, eles também formam os laços ou monogâmicos ou poliândricos, né, entre uma fêmea e mais machos, porque ela precisa ajudar, na verdade, com uma prole. Ela sempre tem gêmeos e ela não conseguiria carregar os dois pequenininhos, então ela precisa de um ou até dois machos para ajudar a ela. Né? Então, às vezes, essa ajuda é, na verdade, crucial. Parece que, de verdade, sem ter um, dois ou três machos, os pequenos não sobreviveriam. Então, esses investimentos paternais, né, do lado dos pais, em algumas espécies são cruciais, não em todas. Né? Mas nos humanos parece que são importantes, pelo menos. Né? Agora a questão é, ainda está sendo discutido se cruciais mesmo, mas parece que importantes sim. Agora, por que essas perdas por causa de um laço ou de abandono do parceiro seriam um pouco diferentes entre homens e mulheres? Talvez existem, na verdade, diferentes tipos de ciúmes, né, que poderiam ser um pouco diferentes em homens e mulheres. Alguns autores dividiram o ciúme entre ciúme sexual e ciúme emocional. Ou seja, vocês podem imaginar um cenário, por exemplo. Eu imaginei um parceiro ou uma parceira ter relação sexual com uma pessoa.
pessoa desconhecida fazendo novas posições sexuais, por exemplo, mas provavelmente nunca mais vai encontrar essa outra pessoa. Agora imagine outro cenário, que o parceiro ou parceira vai jantar de forma romântica, com velas, por exemplo, com outra pessoa, né, dar aqueles olhares profundos, né, nos olhos do outro, falando como ela ama ele, como ele ama ela. E agora, o que seria pior? É claro, agora vocês vão falar, os dois são muito horríveis, mas geralmente, quando vocês tentem escolher um desses cenários, vocês vão conseguir perceber o que seria pior. E o que acontece? Geralmente, as mulheres heterossexuais, elas vão relatar maior ciúme emocional, né? Daquele cenário que seria mais romântico, né? Um laço romântico com outra pessoa. Os homens geralmente estão mais preocupados com o ciúme sexual. Não sempre, né? Mas em maior frequência de casos. Então, tudo isso talvez pode estar conexionado com aquela incerteza de paternidade e diferentes tipos e motivações, na verdade, para ciúme. Né? Em um estudo relativamente recente de Estados Unidos, onde eles recrutaram bastante participantes, mais do que 60 mil participantes, os autores analisaram quais fatores podem influenciar essa diferença entre sexos no ciúme emocional e sexual. E eles, na verdade, não acharam muita coisa. Eles acharam que tudo bem, pode ter alguma influência pequena de estado socioeconômico ou até de histórico de traição, mas nada muda essa diferença entre os sexos. Basicamente, a única coisa que aconteceu nesse estudo, aqui vocês podem ver pessoas heterossexuais, esses são os homens e esses são as mulheres. E os homens relatam simplesmente maior ciúme sexual do que as mulheres. Mas quando vocês vão ver as pessoas homossexuais e bissexuais, não existe nenhuma diferença entre homens e mulheres. Na verdade, todo mundo tem maior ciúme emocional do que sexual. Só os homens heterossexuais são mais fracos nesse sentido. A gente achou exatamente o mesmo. A gente também, em uma outra amostra de brasileiros, a gente teve os homens heterossexuais, bissexuais, homossexuais, mulheres heterossexuais, homossexuais e bissexuais. E basicamente a única diferença significativa foi para os homens heterossexuais, que de novo relataram maior ciúme sexual, ou seja, aqui menor ciúme emocional do que todos os outros grupos. Então os brasileiros parecem ser de novo semelhantes com as outras amostras. E agora eu ainda não falei, eu esqueci de colocar um slide, já estou terminando. Que a gente achou mais uma coisa interessante nesse nosso estudo, com uma amostra homossexual, bissexual e heterossexual. E a gente perguntou sobre esses cenários, né, sexuais e emocionais de uma possível infidelidade do parceiro. E a gente perguntou o que seria ainda pior, né? Eles colocaram uma ordem nesses cenários, mas a gente não perguntou só com essas duas perguntas. Eu perguntei sempre como cenário sexual com um homem, né? Ou seja, eu perguntei sobre o sexo do rival. Depois, cenário sexual com uma mulher. Quanto faz se vocês são heterossexuais ou homossexuais? Ou mulheres ou homens, né? Todo mundo recebeu as mesmas perguntas. E depois um cenário emocional com um rival com mulher e cenário emocional com um rival homem. E a gente basicamente achou em todos esses grupos de pessoas que a diferença entre o ciúme sexual e emocional desapareceu completamente. Mas o que apareceu foi que todo mundo estava bem mais preocupado com infidelidade possível com rival do mesmo sexo.
Né? Então, a gente, de verdade, parece que a gente está competindo bem mais com pessoas do mesmo sexo. Né? Do sexo oposto, sei lá, simplesmente não temos provavelmente essa, essa capacidade de cognitiva, provavelmente, para ver o que poderia acontecer. Mas, assim, da perspectiva biológica, por exemplo, a gente poderia pensar em uma. É lógico, se eu sou, por exemplo, mulher heterossexual, meu parceiro é homem, e eu teria maior ciúme com outra mulher. Lógico, porque ele pode ter, teoricamente, crianças com uma outra mulher, com outro homem, não. Então, não chegaria a ter uma ameaça reprodutiva com uma outra pessoa. Mas, se eu sou uma mulher lésbica, a minha parceira é lésbica, ela teria um parceiro extrapar homem, ela poderia ter uma criança ou me abandonar ou trazer outra criança para o meu relacionamento. Mas mesmo assim, eu estou sentindo maior ciúme como outra mulher. Então parece que a nossa cognição está voltada mais para os rivais do nosso próprio sexo. A gente está, de verdade, combatendo pessoas do mesmo sexo. Bom, e só para trazer para a discussão, para o final, aquela coisa que eu falei, que eu mencionei, na verdade, mas não aprofundei, que o ciúme não pode ter aquele papel de manter ou proteger o relacionamento. Mas, ao mesmo tempo, obviamente, né, como esse estudo nosso, por exemplo, o último, a gente está competindo com os rivais, né, diretamente. O ciúme é, na verdade, consequência de uma competição intrasexual. E agora a questão é qual tipo de ciúme a pessoa sentiria, se é mais causada pelo medo de perda do parceiro, do relacionamento, ou mais medo de ou perda do próprio status, né? Porque quando a gente perde o parceiro, a gente perde o nosso próprio status. Às vezes, quando a gente perde... Quando a gente pergunta sobre qual o maior medo da pessoa, a gente até descobriu que ela valoriza mais. Né? Então a gente saberia se ela valoriza mais o próprio relacionamento, se ela quer de verdade proteger o relacionamento ou o parceiro, ou se ela na verdade valoriza ela mesma, né? O próprio status, se ela quer, eu não vou perder com esse rival, né? Tanto faz o parceiro, tudo bem, até seria bom ele não trair ou ele não me abandonar, mas eu não quero perder o meu status como esse rival, né? E o foco seria o rival. Então, isso é uma ideia nova que a gente até discutiu lá naquele grupo de terapêutico de ciúme patológico. Talvez poderia ser interessante, né, perguntar para os ciumentos patológicos o que eles sentem exatamente durante o ciúme. Se é mais raiva, ou tristeza e medo, né, o que dividiria bonitinhamente esses dois tipos de ciúme. Bom, então foi só rápido assim sobre ciúme, claro que são só básicos, mas se vocês têm algumas perguntas, vocês podem perguntar.